mais o que fazer. Esse bicho macaco está comendo minhas criação toda, está acabando tudo. Viu? A única coisa que tinha de fazer era mandar uma carta para você. E tô te esperando aqui. Ah, pois é, eu sei aqui que o que eu puder fazer, nós vamos fazer. Tu sabe mais ou menos aí onde eu posso encontrar ele, onde as mediações, o que aconteceu aí, pra minha procura dele? Rapaz, ó, ele fica sempre aqui, ó, da base de umas 6 até meia-noite, aqui em volta aqui do galinheiro aqui, ó, em volta lá da cerca, nessa moita de bambu ali, ou nessa casa velha. Eu já andei, já teve muita gente aí falando comigo, que o lugar dele é onde ele mora, numa mata, debaixo de uma árvore. Debaixo de uma árvore? É. Eu vou dar uma busca por aí e vou fazer o que eu posso aí. Você pode deixar que eu vou procurar ele, nunca mais ele vai te dar algum trabalho. Pode deixar, amigo. Como Falou. É seu nome? Benedito, vulgo Colônia. Ok, Colônia. Benedito. Eu vou procurar ele, vou ver o que é que eu posso fazer por vocês e por essa nação. Falou. Muito obrigado. De nada. Um abraço. Vou atrás dele. Eu estou muito cansado, mas estou sentindo algo muito estranho aqui. Não sei o que é, mas estou muito cansado e vou descansar um pouquinho até continuar a minha estrada. No!